Bem-vindos à Psicológica TV. Esse é o trailer do programa, dois pontos. Teorias e técnicas psicoterápicas e psicoterapia centrada na pessoa são os dois pontos do episódio de hoje. E para falar sobre eles, a psicóloga Márcia Tassinari. Perguntar, o que você faz com o toque das pessoas? Eu não faço nada. Eu não tenho nenhuma técnica específica para tratar o toque nem dela, nem de ninguém. Todas as psicoterapias, elas nascem a partir da visão do homem que está padecendo, o homem está sofrendo. Quais são as potencialidades, as possibilidades do homem saudável? E aí a gente pode entender melhor quando o homem deixa de ser saudável. Quase foi um tsunami na psicologia, porque todas as outras psicoterapias têm formas específicas de trabalhar com pessoas específicas. Neurose é assim, com psicose é assim, não neurose é assado. A gente localiza esse pressuposto humanista no século V a.C. A gente podia dizer que ela é até mais antiga do que a psicanálise e do que o behaviorismo. Mas se eu não confiar no potencial das pessoas, eu não posso trabalhar com isso. A mudança de denominação de paciente para cliente. Não foi uma mera mudança de nome, é uma mudança de atitude. E que o profissional, ele não é um expert, ele é um parceiro, ele é um colaborador. E como o Rogers gostava de falar, foi ele quem introduziu a expressão de facilitador. Quem sabe o tempo de duração é o cliente, ele quem governa a sua terapia. O que o estudante deve considerar ao escolher a sua linha? Segundo a abordagem centrada na pessoa, quais são as condições para o desenvolvimento humano? A valorização da relação terapêutica pode gerar algum risco? A Márcia Tassinari tem graduação e licenciatura em psicologia pela PUC do Rio de Janeiro e mestrado e doutorado em psicologia, epistemologia e metodologia da psicologia pela UFRJ. Atualmente, é professora da Universidade Estácio de Sá. Para assistir esse episódio na íntegra, bem como a todos os outros, cadastre-se e torne-se membro da Psicológica TV. Continue assistindo, dois pontos. O maior desafio da abordagem centrada na pessoa é deixar o mapa lá fora e andar no terreno desconhecido do mundo do outro sem mapa nenhum, para não dirigir mesmo.